Oi, minha gente querida! Depois de uma pausazinha aí de uns 10 dias, né? Feriadão de carnaval e tudo mais, vim aqui com um dos vídeos que vocês mais gostam de assistir, que é tour, né? Então, o tour de hoje é o tour pelo quarto da Rafaela. Como eu já falei em algum vídeo aqui perdido no canal, nós nos mudamos, vai fazer um ano mais ou menos, para um outro apartamento. Então, ela está com um outro quartinho. E aí eu fiz um tourzinho mostrando um pouquinho de como é que tá ele pra vocês, tá? Pretendo fazer um tour também pelo quarto da Heloísa. Então é só aguardar que em breve vai sair o tourzinho do quarto da Lulu também, tá bom? Então é isso, vamos lá fazer um tour pelo quartinho da Rafaela. Então vamos para o tour. Esse aqui é um latão que eu mandei fazer pra ela. Ele é um latão mesmo, encapado. Tá até saindo aqui, já deu uma rasgada e tal, tá meio sujo ali, ó, tem que limpar, mas ele é muito útil porque eu guardo brinquedos aqui dentro, dos mais variados tipos, tá uma zona, isso aqui é super pesado, então ela não consegue tirar sozinha, e aí eu achei que seria uma solução legal pro quarto dela, né, diferente. Aí aqui em cima tem as princesinhas, faltam duas, que com certeza deve estar em alguma bolsinha dela por aí. Que eu usei como topo de bolo do aniversário dela, de 4 anos, aqui em casa. E por isso tem esse painel aqui, porque também foi o painel que eu usei na festinha. Tem vídeo aqui no canal, vou deixar linkado pra vocês conferirem como é que eu fiz a festinha dela em casa esse ano. E ela não deixou jogar fora, por isso eu coloquei o painel aqui. É bom que ele tá combinando com o latão. Então tá por enquanto aqui, daqui a pouco fica sem, e eu vou deixar essa parede sem nada mesmo. Aí aqui a gente vem pra cama, a cama dela é uma cama casinha, né, como vocês podem ver, eu mandei fazer com um marceneiro. Vou ver se eu ainda tenho contato dele, e eu vou deixar na descrição. Então eu mandei fazer, eu escolhi o jeito direitinho, né, escolhi com uma portinha pra ela poder entrar e sair da cama, com uma grade, né. E é tamanho solteiro, tá? Normal, de adulto, assim, solteiro. Não é cama pequenininha, não. Então, aqui em cima tem esse varal de bolinha, esse cordão, né? De bola, cinza e branco. E aqui eu deixo algumas coisas que ela mesma pega e coloca aqui dentro, direto muda. Então, não tem só isso aqui. Aqui dentro mesmo tem um monte de bicho, de pelúcia e tudo mais, de boneca e tal. Então, ela vai mudando conforme o que ela quer. Aí, aqui são triângulos que eu mesma fiz. Eu comprei um papel contact preto purpurinado. Vou chegar perto pra mostrar. Eu não sei se vai dar pra ver, mas ele é brilhoso. Não sei se vai estar focando, tá, meninas? Mas ele é, tipo, purpurinadinho. Acho que dá pra ver mais ou menos a textura, né? E aí eu mesma fiz e cortei. Tem esses quadrinhos aqui, ó, super fofos, que vieram pra mim, tá meio torto, né, gente? Releva aí, quem tem aflição. Eles são da Chromosome Store. Lindo, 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 amei. Eu que escolhi o versículo, escolhi tudo. E a Francine fez pra mim, super fofa. Tem esses cílios aqui de acrílico preto. Eu também recebi de uma loja, mas agora não estou lembrando qual a loja. Mas vocês encontram em todo lugar. E o R também eu recebi da mesma loja dos cílios. Super fofinho também. Então, a área da cama dela é essa. Aí, de vez em nunca, eu ligo o cordão. Eu uso a tomada que fica ali e eu ligo o cordão. Vindo pra cá tem a janela, cortina de persiana, e aqui tem o armário. Eu vou começar a mostrar o armário, não vou entrar em detalhes não, mas só pra vocês terem uma noção. Lá em cima eu guardo almofadas, cobertor e tudo mais, aí aqui são os vestidos dela, aqui são laços. Laços eu já recebi de várias seguidoras. E esse porta-laços eu recebi do Ateliê Céu Estrelado. Então, os vestidos dela ficam aqui. Aí, descendo aqui, aqui eu deixo as sandalinhas, ó, imunda. Vida real, gente, real.
É, mas aqui ficam as sandalinhas dela, a bota. Aqui ficam casacos e tem camisa aqui, camisa jeans, camisa de manga comprida, uma bolsa pendurada e tênis aqui. Tênis, sapatilha, essas coisas ficam aqui. Aí aqui são as gavetas, normal, as camisetas dela. Aqui ficam shorts e saias. Aqui ficam as calças. E aqui uniformes, uniforme antigo dela. Inclusive, eu tenho que dar um fim nisso aqui. Tem que ver o que eu vou fazer com isso. Então é isso, o armário dela é esse. Virando aqui tem mais essa porta, que tem a mochila e a lancheira. Vou fazer um vídeo específico mostrando a mochila, a lancheira, o que que ela leva e tudo mais para a escola. Um umidificador e um ventiladorzinho de mesa. Brasília, né, gente? Seco e quente. E aqui tem todas as fantasias dela. Tudo que é fantasia tá aqui. Ainda tem um espação aqui. Lá em cima é bagunça, gente. Coisa que não serve mais nela. Eu tenho que pegar um saco a vácuo pra guardar. Mas ele tá cheio de roupa. Eu guardo porque tem a Heloísa. A Heloísa usa tudo que ainda é usável da Rafaela, tá? Então tem roupas ali e sapatos que a Heloísa herdará. Então tem que limpar, lavar e guardar no saco a vácuo. Ali, gente, esse armário é bem mal planejado, que tem um buraco aqui que tipo é inútil. Tenho que pôr aqui. O que é que eu vou pôr e enfiar aí dentro, né? Enfim. Aí as gavetas dela, que tem calcinhas e meia. Aqui tem pijamas. Aqui é a gaveta dos novos uniformes dela, que eu não vou mostrar porque tem a logo da escola. E aqui é a gaveta da bagunça de biquínis e coisas de piscina e enfim, zonas. Que tem esse bicho aqui. Aí tem essa gaveta aqui com coisas de colorir dela. Um caderno para desenhar. Esse aqui era da Heloísa, né? Esse aí que tá fazendo aqui, um mordedor. Tem um CD de foto ali também. Aqui são cadernos e livrinhos de colorir. Então, quando ela quer colorir, ela abre essa gaveta aqui e pega o que ela quer. Aqui é uma gaveta aleatória, que acho que tem um notebook aqui dentro, nem né? É um notebook e tá, tal. Nada a ver, tá aqui, mas enfim, né? A gente vai usando tudo que tem. Aí tem esse espaço aqui, ó, que não tem nada. Não ser bagunça. Do lado tem essa mesinha que ela usa bastante. Ela usa essa mesinha para brincar de massinha e para desenhar. Aí quando ela quer usar, ela só afasta pra cá, traz a mesa, daí ela senta aqui no meio do quarto dela e fica aí desenhando e brincando de massinha. Tem esse negócio aqui que teoricamente é pro teclado de um computador, né? Aí tem coisas da escola dela que eu preciso levar agora no início do ano letivo. Do lado tem essa cozinha da turma da Mônica que ela ganhou de Natal. Deixou até umas louças pra lavar ali. Então ela deixa as coisas que são relacionadas à cozinha dela aqui. Ela brinca demais nesse negócio e a Heloísa também ama esse trem. Essa cozinha. Fica aqui. Aqui do lado tem um carrinho de compras. Aí aqui, ó, embaixo da janela, tem esse armário com três portas que eu também uso para guardar brinquedos, tá? Então tem quebra-cabeças, ali tudo que é de massinha fica ali. Aí, ó, ele é um armário inteiro, tá? Só que tem essas portas separadas. Aí aqui tem mais um monte de coisa. Que é meio que separado por setores. Então, dentro daquela bolsa tem outras bolsas dela. Aqui tem coisas de brincar com aquela bonequinha Polly, pequenininha. Aí tem bichinhos, as coisas da Frozen. Enfim, os brinquedos dela, né? Ficam aqui, guardados. Esqueci de mostrar o quadrinho maternidade que eu fiz pra ela, fica aqui. Tem vídeo no canal ensinando a fazer esse quadrinho. Guardo com o maior carinho do mundo. Porta-maternidade dela. Aí aqui tem as outras bonequinhas dela, boneca estilo Barbie, sabe? Fica aqui, tem um Minion perdido. Aí aqui em cima mais bonecas.
Ali atrás, ó, dá até pra ver aqui, uns pedaços de pau. Tem aquelas barracas, sabe? Tipo barraca de índiozinho pra montar. Só que eu acho que o quarto dela é muito pequeno pra ficar com essa barraca montada. E às vezes ela quer brincar, a gente monta. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o meu gostei e de se inscrever aqui no canal, tá bom? Um beijo, fica com Deus, até o próximo. Tchau!